Também, mas eu acabei de colocar o print do Social Blade, que é um site público, né, que todas as pessoas conseguem acessar, do que colocar do meu Analytics, no caso, que só eu vejo, só eu tenho acesso, né. Pelo menos assim, a gente sabe que ele tem um erro, né, que o que mostra ali é um pouquinho menos, mas dá pra ter uma noção mais ou menos de valores. Eu tirei o print ontem, ele estava com 347 mil visualizações, né, nos últimos 30 dias. Então, pegando esse total de visualizações, vamos fazer a conta aqui. No caso, 347 mil visualizações vezes 2,75, que é o valor do meu CPM fixo, vezes, eu não sei que dia que esse vídeo vai ao ar, né? Mas essa semana o dólar tá na média de R$4,00, R$3,97, R$3,98, nessa faixa. Pode ser que até o dia desse vídeo ir no ar já baixou ou já aumentou, não sei. Vou calcular a média de R$4,00 para arredondar a nossa conta. Vezes R$4,00, deu esse total aqui, gente. Isso já é em reais, tá? Já é convertido. Então, no caso, de acordo com o Social Blade, né, daria R$3.817. Mas, assim, dá um pouquinho mais, porque o Social Blade erra, como eu já comentei com vocês. Ele erra pra menos. Tem outro detalhe também. Esse valor não é fixo, ou seja, depende do seu desempenho, depende do canal, quantos vídeos o YouTube vai recomendar. Os canais, geralmente, a tendência dele é crescer mês a mês. Ou seja, esse mês eu tenho mais visualizações do que o mês passado. Mês passado eu tive mais visualizações do que o mês anterior, e assim vai, né? Então a tendência de um canal é sempre crescimento, é sempre pra cima. Então esse valor no CPM fixo, ele aumentaria mês a mês. No CPM variável, que eu já não tenho muita experiência, não tenho nada de experiência, né? Não sei como que é, mas eu ouvi dizer que, tipo, do CPM variável depende muito do anúncio e o valor do CPM oscila muito. Então não interessa muito quantas mil visualizações você teve. O que importa é o valor que está lá no Analytics, o valor do CPM baseado em visualizações. Tem uma parte lá, eu não lembro certinho agora, eu não estou com meu notebook aqui pra olhar, mas tem uma parte lá que é, que é a base do CPM, no caso a AdSense ali. CPM variável e a AdSense acaba sendo a mesma coisa, né? Então, resumindo pra vocês, com as visualizações, este mês eu tiro em torno de R$4.000, 4.000 e pouco, né? Porém, mas, assim, houve mudanças, né? Eu ainda vou tirar isso aí com as visualizações, mas meu contrato está mudando e todos os canais que trabalhavam com CPM fixo mudaram para o variável, o meu também. Eu não tenho essa primeira experiência ainda do variável, esse mês eu ainda estou no fixo, mas assim, eu sei que tá pra acabar, né, então já estou me lamentando, chorando as pitangas, porque vai mudar muita coisa. Nós que estávamos no CPM fixo vamos passar a ganhar a mesma coisa das pessoas que estavam no AdSense ou que estão em Network através do CPM variável, né, então, e eu sei que a diferença é gritante. É gritante mesmo. A minha sorte é que eu não dependo totalmente do YouTube. Tipo, vocês sabem que eu concilio dois trabalhos, né? Que é aqui na internet e também os eventos, os trabalhos como modelo. Então, no caso, assim, o YouTube, lógico, né? R$4.000 a mais, estava me ajudando muito. Mas ele não era a minha única fonte. E agora, com essa mudança, muito menos. Um detalhe que vale a pena ressaltar aqui. O meu canal não é um canal grande, muito distante, muito distante disso. Eu considero meu canal extremamente pequeno e já dá pra tirar isso com os ganhos das visualizações. Gente, isso aqui é somente das visualizações, da Network, né? No caso, a cara das visitas ali, dos acessos que aquele vídeo teve, tá? Não é a única forma de ganhar no YouTube. Os posts patrocinados, por exemplo, dão rendimentos melhores do que esse. Um exemplo que eu vou dar pra vocês vocês dos posts patrocinados. Por exemplo, um vídeo que vocês assistem aqui que se trata de um publi editorial, aquele vídeo foi pago, remunerado para estar ali no canal. Então, no caso, pode ter certeza que aquela remuneração foi bem maior do que uma porcentagem dessas visualizações, sabe? Dá pra se ganhar mais com os publi editoriais do que com as visualizações. Ganha-se com divulgação de produtos, divulgação da loja, de marcas, cobertura de eventos, mencionar tal loja ou deixar os dados dela no bloco de informações também é lucro. Tem parcerias fixas que te pagam mensalmente, então você já sabe que todo mês você pode contar com aquele dinheiro. Tem parcerias que é só aquele mês, por isso que não dá pra definir muito o salário de uma blogueira, porque tem mês que ela fecha muitas publicidades e tem mês que ela não fecha quase nada, sabe? É muito relativo mesmo. Tem mês que tem muitos eventos, tem muitas coberturas, tem muitos vídeos, tem mês que tem poucos eventos, sabe? É muito relativo. No meu caso, eu tento conciliar dois trabalhos. E se for olhar mais detalhadamente, são três trabalhos, né? Porque, na verdade, colocar vídeos aqui no YouTube gera visualizações, gera esses ganhos que vocês acabaram de somar comigo, né? E aí é uma opção. Os posts patrocinados em redes sociais, é no geral, gente, Instagram, Facebook, YouTube. Eu cobro pelas três redes sociais separadamente, ou seja, cada post divulgando algum produto em cada rede social dessa é um valor diferente, se trata de um programa diferente, né? Cada rede social é um contrato diferente, é muito relativo um do outro, né? Então quer dizer que dá pra ter ganhos com as três redes sociais, Instagram, YouTube e Facebook. Então no caso, esse dedinho aqui fica para anúncios, propagandas, né? Em redes sociais no geral, visualizações, propagandas. E no caso, no meu caso, esse aqui que é os trabalhos de modelo. Eventos, presença VIP, desfiles, editoriais para revistas, jornais, enfim. Tudo faz parte do meu trabalho. Aí pra quem olha aí do outro lado e acha que eu não faço nada da vida, eu digo que eu tenho três trabalhos, tá? Pra quem acha que eu durmo o dia inteiro, fico pra lá e pra cá só passeando o dia inteiro, não. Eu estou trabalhando e tenho três trabalhos, sendo que a maioria das pessoas tem apenas um. Agora eu digo também, é fácil? Não, não é. São muitas noites mal dormidas. Eu já disse várias vezes e eu repito, eu já cheguei a emendar noites na outra, tipo, deu 6 horas da manhã, eu não consegui ir dormir ainda e 7 horas eu já tenho compromisso, então não dorme, emenda e parte pro outro dia, um novo dia, bom dia, né, enfim, é mais ou menos assim. E eu falo também que se esse é o seu sonho, se é isso mesmo que você gosta, se é o que você realmente quer pra sua vida, continue, lute, batalhe, não desanima na primeira pedra que surgir, no primeiro obstáculo que aparecer, porque fácil não vai ser, nem até hoje não é fácil, nem para as grandes blogueiras, para as grandes youtubers não é fácil até hoje, mas é gostoso, é você fazer aquilo que ama, aquilo que gosta, fazer por prazer. E eu acredito que tudo que você faça por prazer, as chances daquilo crescer e dar certo são bem maiores, né? É um trabalho que você não sente que está trabalhando, embora sinta muito o cansaço. Para mim ainda acaba sendo um pouco mais difícil por eu não me dedicar totalmente, exclusivamente ao canal, né? Porque eu gostaria muito de postar vídeos todos os dias aqui, e eu tenho me esforçado muito pra isso, porém tem dias que eu tenho eventos, tenho desfiles, tenho editoriais, tem uma série de coisas e aí acaba largando o canal. Tem dias que eu necessito escolher, ou eu faço os trabalhos de modelo ou eu faço os trabalhos do YouTube. Eu tento conciliar, eu tento o máximo, eu dou o melhor de mim pra conciliar os dois, sabe? Mas é complicado, e eu não penso em parar com nenhum dos dois. São as duas coisas que eu mais amo e as duas coisas que eu adoro fazer, tudo que eu mais gosto de fazer. Eu não poderia me imaginar em outro trabalho hoje, sabe? Não quero abrir mão dos eventos, dos desfiles, dos ensaios fotográficos, nada, mas também não quero abandonar meu canal, não quero abandonar vocês.